O agronegócio voltado à produção de leite cresce em ritmo acelerado em Santa Catarina. A EPAGRE, com o trabalho da pesquisa e da extensão rural, busca aumentar a competitividade da pecuária. Sistemas sustentáveis de produção à base de pasto são prioridades nas propriedades rurais. E outro ponto importante está relacionado à qualidade do leite e à credibilidade. Vem lá do campo. Município de Ibicaré, meio oeste catarinense. O que estamos vendo é uma propriedade rural que se destaca na produção de leite em Santa Catarina. Um exemplo no uso de tecnologias e na gestão do negócio. O produtor Ronaldo de Moraes e a esposa Lucélia são caprichosos. Administram a atividade leiteira com muito empenho e seguem todas as orientações técnicas para aumentar a rentabilidade e ganhar mais espaço no mercado, ofertando um produto de qualidade. O sistema de pequeteamento aqui na propriedade começou no ano de 2013. Juntamente com essa melhoria das pastagens, também foi introduzido na propriedade a sala de ordenha, que antes a ordenha era realizada em estábulo. A partir daquele momento, com os dados que temos assim, o histórico da propriedade, depois do piqueteamento e da sala de ordenha, os níveis de qualidade melhoraram muito. Pode-se dizer que hoje aqui é um leite que atende todas as exigências da lei e neste ano nós temos uma média de contagem bacteriana total de 16 mil e uma média de células somáticas em torno de 148 mil. É um leite de excelente qualidade em termos de média regional de outros produtores aqui do nosso município e também do estado de Santa Catarina. A área total da propriedade é de 19 hectares e meio. Eles possuem um plantel de 76 animais, entre vacas, novilhas e terneiras. Em lactação, são 43 animais e a produção média de leite é de 1.000 litros por dia. Para uma produção tão boa assim, é claro que precisa muito pasto. Quanto a isso, o casal Moraes não se descuida. Eles têm instalados na propriedade 65 piquetes, 840 metros cada um. A área está dividida assim: 9,6 hectares são de pastagens perenes, 4 hectares de pastagem de inverno, 7 hectares são cultivados com milho para a produção de silagem. Esta família, que tem dois filhos pequenos, é uma das que encontraram na produção de leite a estabilidade no campo, com renda e qualidade de vida. A produção de leite é uma das atividades que mais cresce em Santa Catarina. São 40 mil propriedades, que fazem o estado ocupar a quarta posição entre os maiores produtores de leite do país. Mas aqui se produz mais do que se consome. E para garantir a competitividade do leite catarinense no mercado, o produtor precisa investir em qualidade. A cadeia produtiva segue uma legislação específica que regulamenta os critérios mínimos de qualidade do leite relacionados às condições de saúde da vaca, higiene de produção e refrigeração do leite. A instrução normativa do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento estabelece que o leite deve conter, no mínimo, 3% de gordura, 2,9% de proteína, 8,4% de sólidos totais, contagem de células somáticas 500 mil por ml e contagem de bactérias totais 300 mil por ml. A qualidade do leite começa aqui no campo. Sim, o animal ele tem que estar num ambiente limpo e seco. Durante o habitat dele tem que ser limpo e seco. Então, por quê? Porque esse animal já vai entrar para uma sala de ordenha limpo, necessitando de menos mão de obra, de menos ações dentro da sala de ordenha, que vão facilitar a adequação à qualidade do leite dessa propriedade. E de que forma o trabalho com piquetes acaba influenciando nesta qualidade do leite?
E com a rotação de piquetes, o animal todo dia ele entra num piquete novo, que vai ter um piquete limpo, com pastagem nova, então esse animal vai evitar a formação de barro, vai estar evitando a sujidade, diminuindo a pressão de infecção, ou seja, a quantidade de bactérias presentes naquele ambiente. E isso tudo vai ter reflexo lá na mastite e na qualidade do leite desse plantel. Do campo para a sala de ordenha. Nós vamos saber agora com o Wagner quais são os cuidados importantes que o produtor deve ter neste momento para garantir a tão desejada qualidade do leite. Na chegada dos animais à sala de ordenha, o primeiro procedimento é o descarte dos três primeiros jatos de leite. Isso serve para verificarmos se há presença de grumos, que é um indicativo de mastite clínica. Na sequência, é a higienização desse animal, com o uso de pré-dipping, se o animal estiver limpo, ou se caso ele estiver muito sujo, usar água, obviamente, para fazer a higienização deste animal adequadamente. Tudo que for molhado tem que ser enxugado. Essa é a regra, a premissa básica. E na sequência, utilizar o pré-dipping, que é o desinfetante pré-ordenha. Após o animal ter sido higienizado, se faz a introdução do equipamento de ordenha, fazendo sempre um movimento de Z na teteira, para que não tenha escape de vácuo na colocação de uma teteira e outra. Após o término da ordenha, assim que retirado o conjunto de ordenha, se procede à desinfecção do teto com o também chamado de pós-dipping, que é um desinfetante pós-ordenha. Este procedimento ele deve ser realizado para proteger o teto da entrada de bactérias após a ordenha. Semanalmente, deve ser realizado, após a higienização dos animais, o teste do CMT, que é para a identificação de mastite subclínica nesses animais, ou também chamado, muito conhecido como teste da raquete. São 2 ml de leite e 2 ml do reagente. Então esse teste ele é indicativo de mastite subclínica. Quando há viscosidade, quando o teste fica viscoso, como por exemplo esses dois, isso quer dizer que o animal tem aumento de célula somática, ou seja, ele tem presença de uma mastite subclínica. Quando os animais se apresentarem positivo ao CMT, eles devem ser ordenhados por último na ordenha, o que chamamos de linha de ordenha. Ou seja, se ordenha primeiro os animais sadios, na sequência animais que já passaram por mastite, por algum tipo de mastite, e por último os animais que estão apresentando um CMT positivo. Em caso que o animal esteja em tratamento com o uso de medicamentos, principalmente antibióticos, o leite deve ser descartado durante o período de carência exigido por cada medicamento. É importante que as vacas sejam alimentadas no cocho logo após a ordenha, para que elas fiquem em pé enquanto a abertura dos tetos ainda não está completamente fechada. Esta técnica diminui a possibilidade de infecções intramamárias. Em seguida, os animais devem ser encaminhados para as áreas de pastagens, de preferência em um piquete novo a cada ordenha.